Com ele lá, pô. É, vou levar. Nossa, que cheiro de macho suado. Tá, né? Ah. Nossa! Essa porra não tá funcionando, não, velho. Não, meu Deus. É só vento, né? Tá saindo tudo demônio do corpo. Pararam. Fecha aqui. É,
Parará. Mas eu vou pesquisar no Google aqui, ó. Pera aí. Rapidão.